Telespectador, GMN-TV, no Rádio Nacional FM 101.1 MHz, Lorondiac. Hoje falamos da visita pastoral ao Papa Francisco em Timor-Leste. Hoje mesmo, Santo Padre Papa Francisco sai de Roma. Hoje viaja, começa a sua visita apostólica em 4 países. Amanhã, na tarde, já chega em Jakarta para começar a parte da visita na Indonésia. Ele vai ficar na Indonésia de amanhã, dia 3, até dia 6. Depois, dia 6, ele viaja para Papua Nova Guiné. Fica lá até dia 9 de manhã. E dia 9, com avião, viaja de Papua até Dili. Doben e adoben Timor-Leste. Chega aqui em Timor, no aeroporto Nicolau Lobato de Dili, às 2 da tarde de dia 9 de setembro. 35 anos depois que o Papa São João Paulo II visitou Timor-Leste, quando Timor-Leste ainda estava abaixo da ocupação indonésia, e o Papa João Paulo II fez questão, mesmo diante da oposição naquela época da Indonésia, mas ele quis visitar Timor-Leste para apoiar a Santa Sé, o Vaticano, a Igreja, apoiar a causa da luta para a independência de Timor e para confirmar na fé em Cristo o povo Maubere, o povo timorense. E 35 anos depois, neste ano em que comemoramos os 25 anos, aniversário do referêndum, com quem foi feita a vitória da independência timorense, que acabamos de festejar, 30 de agosto, ecco, neste ano chega o Amo Papa Francisco. Segunda vez que um Papa, vigário de Cristo na Terra, sucessor do apóstolo São Pedro, chefe da Igreja Católica no mundo inteiro, vem em Timor. É um privilégio muito raro para um país, ainda mais um país tão pequeno e tão longe de Roma, receber por 2 vezes a visita do vigário de Cristo na Terra. Mas o Papa Francisco, eu posso testemunhar como representante do Santo Padre aqui em Timor, eu posso testemunhar como o Papa Francisco quis, apesar da sua idade, apesar da sua saúde, da sua dificuldade de andar, tem um homem, catuas de 88 anos, mas ele sempre quis fazer esta viagem para Timor. Eu, pessoalmente, encontro todos os anos e sempre pergunto, Papa Francisco, Sua Santidade, o que eu devo dizer ao povo timorense? E ele sempre me respondeu, diga que eu vou, eu vou, eu vou em Timor. E assim, ele agora cumpre esta promessa. Então, ele, dia 9, chega para cumprir a promessa de visitar e confirmar na fé em Cristo o povo timorense. Um povo que é, na grande maioria, católico, eu penso, é o povo mais católico no mundo inteiro. E o Papa Francisco sabe disso. Mas, apesar de ser tão, na maioria, católico, é um povo também tolerante, um povo aberto, um povo em paz com todos, também aberto para as outras religiões, as outras crenças,
sem ter hostilidade ou fechamento para com ninguém. O Papa Francisco vem para encontrar as pessoas, para encontrar os fiéis, para encontrar Sarani e Sira. E eu quero isto ser uma mensagem clara. Não vem principalmente ou em primeiro lugar para as autoridades do Estado, para os grandes. Ele vem para os pequeninos. Ele vem para os humildes. Ele vem para todos. É, não tem diferença para ele entre os que moram em Dili ou os que moram no interior, nas aldeias mais remotas, nas montanhas. Ele quer encontrar e levar a bênção para todos, a graça de Deus para todos, ter um encontro com todos os fiéis. Então, em nome do Papa, eu faço um apelo a todos os fiéis para se sentir encorajados, para se sentir convidados, para vir aqui em Dili de maneira ordenada, se possível ainda fazendo registro, mas também sabendo que ninguém, especialmente na grande missa em Tassitolo, ninguém será enviado embora para não ter registro. Todos são convidados. O Papa, chegando no aeroporto, será recebido pelo Presidente da República e pelo Primeiro-Ministro, e também para os bispos timorenses e para alguns ministros. E dali vai lá a Anunciatura descansar um pouco, depois terá o encontro com o Presidente no Palácio. Mas na rua, do aeroporto até a Anunciatura Apostólica, Embaixada do Vaticano, o Papa espera encontrar também o povo, especialmente da cidade de Dili, mas também os que já das montanhas, do interior, de Baucau, de Maliana, de Bobonaro, de Hermera, de Los Palos, de todos os lugares, já estão na cidade para cumprimentar o Papa nas ruas, como fizeram quando Dom Virgílio Cardeal voltou de Roma e encontrou o povo timorense, cheio de alegria, festante, para cumprimentar o novo cardeal, primeiro cardeal de Timor. Agora chega aquele que nomeou o Dom Virgílio como cardeal, aquele que representa Cristo neste nosso mundo. Então, também todos são convidados para estar na rua com as bandeirinhas de Timor, bandeirinhas do Vaticano, para cumprimentar e alegrar-se para a vinda do Papa. O Papa estará num carro descoberto para que todos possam ver e todas possam receber a sua bênção. No dia seguinte, o dia 10, Santo Padre fará a grande missa em Tassitolo, onde terá espaço na esplanada que foi feita diante do altar para os fiéis. E se por acaso não cabem todos na esplanada, tem também o espaço ao lado, na praia. Então, todas, mais uma vez, se sintam convidados em espírito de oração, em espírito de adoração, em espírito de fé. Preparamos os nossos corações na oração, na fé, no espírito da reconciliação com todos, do perdão, da paz, do amor, para que o povo timorense receba uma grande graça, como recebeu 35 anos atrás, para lutar para a independência, também esta vez receba graça para lutar para seu desenvolvimento sustentável, harmonioso, para que os pobres recebam seus direitos, recebam ajuda para desenvolver, para ter mais igualdade social, para todos caminhar e andar juntos no desenvolvimento e nas oportunidades de crescer, especialmente os jovens. Os jovens merecem esta graça de Deus para ter coragem, para ter dignidade, para ter futuro. Eu espero que, com o encontro entre o Papa e os jovens,
os jovens timorenses recebam aquela força, aquela energia para acompanhar e lidar a nação e o Estado para um futuro melhor. Que Deus vos abençoe a todos. Deus abençoe Timor-Leste. Viva o Santo Padre. Viva Timor-Leste.